Eu não sei de onde vim. E nem sei pra onde vou. Quem foi quem inventou? Jogo de dor e amor. Quem foi quem inventou? Jogo de dor e amor. Jogo de dor e amor. Jogo de dor e amor. Aprender pela dor. Aprender pelo amor. Não sei de onde vim. Quanto mais a gente olha para nossa essência, mais a gente tem vontade de ficar com ela. Mas às vezes eu fico triste de ter que ficar nesse planeta aprendendo quanto coisas não legais a gente já fez nessa existência universal que estamos. E tava me sentindo muito sozinho ultimamente,
quando eu mudei para cá, sabe? E aí eu comecei a ir para a natureza, porque aqui eu não encontrei as ruas que me traziam a alegria de andar e fazer arte. No Brasil, aqui eu não tive isso, então eu tive que descobrir o caminho das matas. Isso me apresentou a solidão e como cuidar da solidão que a gente sente, mesmo estando nesse planeta cheio de criações, incluindo tudo. E eu comecei a tocar o djembe lá, e eu me interessei por esse instrumento mágico. Os nossos irmãos antepassados criaram para a gente poder transmitir energias boas e arte, né? Cultura, arte. E ao mesmo tempo fazer magia, né? Magia boa. Para desfazer esse monte de ilusão que a gente vive. Então eu comecei a pensar muito nessa ideia de que eu tava muito sentindo solidão, então eu sabia, eu falei assim, eu não sei de onde eu vim e nem sei para onde vou, porque quando você muda de país, você perde sua identidade, você fica muito sem ninho, e aí você fica muito confuso, quem eu sou agora, sabe? Por mais resolvido que às vezes a gente seja com isso, a gente nunca é quando a prática aparece. A prática aparece, ela te mostra um cenário totalmente diferente, assim. E aí eu fiz essa música porque eu tava cansado de sentir isso, saca? Essa dualidade, tipo, quem eu sou, eu tenho que ser alguma coisa, o tempo todo eu tenho que existir como ser. Esse impulso sem pensar se eu preciso mesmo ser brasileiro, ou ser australiano, ou ser alguma coisa. E aí a resposta sempre me veio muito na intuição, né, da comunicação dos nossos antepassados, né? Que a gente pensa que antepassado é o passado. Não, na verdade, antepassado é o estado natural das coisas, onde não tem esse tempo de relógio, ou de evolução, ou de. Lá é um estado inanimado, assim, de criação pura. Pode ser também de não criação, acho. E fiquei muito questionando isso, assim, a gente aprende pelo amor ou pela dor? O tempo todo isso, sabe? Por mais que seja a dor seja um professor e um sofrimento, a gente está chegando num ponto que o sofrimento está justificando esse sofrimento. Então, não sei, sabe? Essa é uma coisa que eu, particularmente, meu coração não sente que seja isso. Então, eu comecei a questionar isso também, sabe? Aprender pela dor, pelo amor. E aí eu questiono o quê? Que é, quem foi que inventou esse jogo de dor e amor? Do sofrimento como aprendizado, do amor também como aprendizado. Quem inventou esse jogo todo, sabe? Pensar que foi eu ou você, eu acho que a gente é muito pequeno, sabe? Mesmo sendo tão grande nesse universo, sabe? A gente é muito pequeno. Quando a gente pensa que a gente tem esse controle também todo e que tem toda a responsabilidade de energias muito mais fortes que a gente, né? Por exemplo, o sol. Se você ficar no sol com o nosso corpo que a gente tem, dependendo de onde você tá, você vai morrer. Simplesmente, em vez de, sabe, te curar só amor. Mas eu acredito que tem um lugar que não tenha sofrimento, sabe? Que você aprenda com experiências, fazendo coisas de elevar as pessoas, não fica puxando, né? Essa foi a música. Não sei de onde vim, nem sei para onde vou. Obrigado por estar assistindo esse depoimento musical.
E salve para todo o povo de Aruanda, de África e de todos os lugares também. É, de todos os lugares, tem tantos lugares, cada um com sua mágica.